Não encontramos nada, senhor. Vem. Não há nada a temer. Peço desculpa esta agressividade, mas é para o bem da nação, certamente, compreendem? Sim, sim, certamente. São uma verdadeira família patriota. O relatório vai estar cheio de elogios. Oh, se vai! Obrigado. Os senhores querem alguma coisa para acompanhar? Um chouriço? Não, estamos cheios. Um copo de água fria? Não! Ao menos puxo uma cadeira para sentar. É uma expressão! Traição! Piedade, senhor! Piedade! Quando Salazar caiu da cadeira, muitos culparam os comunistas. Salazar culpou as cadeiras. A Portugal e ao Estado Novo. A família Fá! Só tem uma cadeira? Uma a uma, as cadeiras portuguesas foram reunidas e levadas. Esta é a história do homem que resistiu à fúria de Salazar. É aqui que eu venho, para me sentar. Mas é tão confortável. Bom trabalho, Oscar. Descobriste mais cadeiras, pá. Este homem é entregá-las. Este. Sim, é verdade, senhor. É verdade, piedade. Dá-me outra, Oscar. Não! Não. Não, é melhor levá-la para interrogatório. Ela pode saber algo. Boa ideia. Gosto como tu pensas. Trata disso.
tem tentado escondê-las. Tu podes ajudá-las. Tu salvaste estas cadeiras todas? Todas. Eles matam-te se descobrirem. Toda a gente tem o direito de sentar com conforto. Posso? Está tudo bem, só me desequilibrei. À pátria. Onde é que estão as cadeiras que o capitão Oscar Silva deixou para o interrogatório? Comandante, não temos registro, nada. Não, é melhor levá-la para interrogatório. Ela pode saber algo. Ouça, sou o capitão Oscar Silva. Enviaram-me para recolher algumas destas cadeiras para interrogatório. Eu já pedi os seus documentos, por favor. Muito obrigado. Pois, o senhor está a tentar entrar numa zona de acesso restrito. Eu vou-lhe pedir, por favor, que saia da sua viatura. Ouça, já lhe disse que eu sou o capitão Oscar Silva. Estou numa missão ao serviço do Estado português. O que é que está a passar aqui? Este senhor está a tentar entrar numa área que não tem acesso, senhor Major. Mas este é o segundo capitão Oscar Silva, como está? Tudo bem, boa noite. Desculpa lá o incómodo. Não tem problema. Pode seguir viagem. Não problema. Senhor Major, ele não tem acesso. Não tem acesso. Realmente, não tem acesso. Eu sugiro-lhe que vá rapidamente à central tratar do seu problema. Boa noite. Boa noite. Oh.
estás aqui a fazer? Um amigo já não pode visitar outro amigo. Puxa um banco. Vamos jogar às cartas. Alguém revogou as minhas autorizações. Ah, sim? Não sabes nada disso? Não. Mas... vou tratar disso, assim que puder. Pareces desconfortável. Eu só... Não tenho dormido bem com isto. É quase como se sentisses falta de um encosto. Estás à procura disto? Sim, eu sei. Ajudaste-as a escapar! Não! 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 Matilde! Eu sei que dói. Eu sei que dói. Mas agora chegou a altura de acabar com o teu sofrimento. Para sempre. Da pátria, Oscar. Não. Por mim. Chega. Talvez não. Estás livre. Até Deus está sentado lá no paraíso, no céu em todo lado, cadeiras é que é preciso. Não te vás, irmão, sem te sentar. Não faz mal, não, se sentares. Senta e relaxa. Perdemos. Amigo, senta. Perdemos. Somos todos um. Quem salva uma cadeira? Traz conforto ao mundo. Eu podia ter salvo mais. Eles tinham de deixar de trazer mais. Tu fizeste tudo bem. Oh, tu fizeste. Tu fizeste.